Olá, que a graça do Senhor Jesus esteja sobre a sua vida. Hoje eu vou falar sobre cinco sinais de que Deus está trabalhando profundamente na sua vida. Você sabia que Deus ele está fazendo algo na tua vida? Está te preparando para algo? Está te lapidando, está te limpando de algo, está te preparando para algo maior, mais forte. Preste atenção nesses cinco sinais. Se você tiver um desses cinco sinais, é porque Deus está trabalhando profundamente na tua vida para te abençoar, para te fortalecer, para te dar mais sabedoria, entendimento e para você se achegar mais a Deus. Mas antes de eu dar esses cinco sinais, eu vou ler um texto da palavra de Deus para abençoar, consagrar, ungir esse vídeo para que você seja abençoada e abençoado no nome do Senhor Jesus. Livro de Salmos, Salmos 139, verso 23, que diz assim: Sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração, prova-me e conhece os meus pensamentos. Deus, ele nos conhece mais do que nós nos conhecemos. Você sabia? A Bíblia diz que antes de nós pensarmos, Deus já sabe o que nós vamos pensar. Então Deus nos conhece mais do que nós próprios nos conhecemos. Eu sou o pastor José Bispo e esse canal é de palavras proféticas. O primeiro sinal de que Deus está trabalhando profundamente na tua vida é quando você passa por provação de fogo. Você está passando por provação de fogo? Você já passou por provações de fogo? Então, não se preocupe. Continue firme. Continue olhando para os céus. Porque se você ou já está passando, ou já passou, ou se for passar por provações de fogo, saiba você que é Deus que está trabalhando profundamente na tua vida para te fortalecer cada vez mais, para te dar sabedoria e para te colocar em um novo nível, nível espiritual e o um nível material e financeiro aqui na Terra também. Então, se você está passando por provações de fogo, quantos homens de Deus e mulheres de Deus que passaram por provações de fogo, mas Deus estava preparando eles, estava trabalhando, preparando eles profundamente para algo maior. Deus, ele tem coisas grandes com você. Nós não sabemos o dia do amanhã, mas Deus sabe. Tá na prova de fogo? Tá passando provação difícil? Continue olhando para Deus. Faça como Davi, faça como Jó, faça como Moisés, faça como Elias, Jeremias, passaram por provações de fogo. Faça como Sadraque, Mesaque e Abednego. Passaram por provações de fogo, mas depois daquelas provações, Deus colocou eles em um nível maior. O segundo sinal de que Deus está trabalhando profundamente na tua vida, antes de eu dar esse segundo sinal, eu peço a você, se inscreva nesse canal, compartilhe esse vídeo, dê um joinha, dê um like aí, para que esse vídeo possa romper o algoritmo e chegar a milhares, até milhões de pessoas. O segundo sinal de que Deus está trabalhando profundamente na tua vida é quando você depara
se depara com alguns fracassos. Você sabia que nem tudo nós vamos conseguir? Tem coisas que nós vamos perder. Tem coisas que nós vamos fracassar. Mas Deus está trabalhando profundamente na nossa vida para que a próxima batalha nós não fracassemos. Deus está trabalhando profundamente na nossa vida para que você possa entender que aqui na Terra as coisas são passageiras. E tem coisas que você queria, ter vitória em algo, que você queria alcançar algo e você não conseguiu, mas tem coisas que Deus não permitiu, porque se você conseguisse tal coisa, iria te prejudicar lá na frente. Iria fazer você esfriar espiritualmente lá na frente. Então, se tem algo que você fracassou, levante-se, sacode a poeira, dá a volta por cima, glorifica o nome do Senhor e vai atrás da sua vitória e dizendo para Deus: Deus, que seja feita a tua vontade. Porque nem tudo aqui na Terra nós vamos conseguir fazer do nosso jeito. E aí, em algumas coisas nós vamos fracassar para que possamos nos aproximar de Deus. Tem gente que estava na igreja e foi conseguindo tudo. Aí se afastaram do caminho do Senhor, porque achavam que eram pelas próprias forças. Mas muitas vezes, Deus, Ele sabe o que é bom para nós. Muitas vezes, pensamos que o que é vitória para nós no momento, Deus, Ele vê lá na frente. E Deus, Ele está vendo que essa vitória no presente poderá se tornar um problema no futuro. Então, Deus sabe de todas as coisas. Então, o segundo sinal de que Deus está trabalhando profundamente na tua vida é quando nós temos alguns fracassos. É quando perdemos algo, mas muitas vezes Deus permite que nós perdemos algo, que nós não alcançamos algo, porque Deus sabe que lá na frente, esse algo que se nós tivéssemos ganhado, poderia trazer problema para nós. Mas Deus, Ele está trabalhando profundamente na tua vida, para que você possa saber que tudo que você quiser, você tem que orar a Deus, você tem que perguntar para Deus: Deus, é da tua vontade? Qualquer coisa que nós quisermos, nós temos que perguntar para Deus: Deus, é da tua vontade? Porque quando eu oro assim: Deus, o Senhor conhece o dia do amanhã, eu não conheço. Eu não sei se isso vai ser bom para mim. Aos meus olhos vai ser bom, mas eu não sei o dia do amanhã. Então, quando nós formos orarmos, vamos falar com Deus: Deus, o Senhor está vendo isso? É da vontade do Senhor? Eu vou me dar bem sobre isso se eu alcançar isso? Porque, muitas vezes, repito, o fracasso e algumas perdas são para nos aproximar de Deus. É por isso que Deus está trabalhando profundamente na tua vida, para que você possa ser dependente de Deus. E mesmo que você tenha algum fracasso, alguma derrota, não se preocupe, porque Deus sabe de todas as coisas. E com certeza, se você ficar firme com o Senhor, Ele vai te dar coisas maiores do que você pensou que perdeu. Ou Deus vai te dar coisa maior do que você perdeu. Às vezes nós pensamos que estamos perdendo, mas é Deus trabalhando profundamente na nossa vida
para nos dar algo maior lá na frente. O terceiro sinal de que Deus está trabalhando profundamente na sua vida é quando você passa por perseguição. Talvez você não entenda por que está passando por perseguição. Talvez nós falamos, mas Senhor, eu tenho orado, eu tenho buscado a tua presença, por que eu estou passando por essa perseguição? Mas Deus está trabalhando profundamente na tua vida. Grandes mulheres e homens de Deus passaram por perseguição. Até Jesus, o Filho de Deus, passou por perseguição. Agora, quando nós passarmos por perseguição, nós temos que buscar a cada vez mais a Deus. Se você estiver passando por uma perseguição muito forte, se coloque de joelho, entregue nas mãos de Deus, confie em Deus. Você está passando uma perseguição forte? Comente aí. Comente aí que Deus vai te dar uma vitória. Eu estou profetizando na tua vida. Se você está passando por uma grande perseguição, comente aí. Eu estou passando por uma perseguição. E Deus vai te dar um ponto final nessa perseguição e você vai começar a ter vitória. Comente aí. O quarto sinal de que Deus está trabalhando profundamente na tua vida é quando você passou por momentos em que você orou e Deus não respondeu você. Você sabia que tem orações que Deus não responde naquele momento, mas passado-se algum tempo, Deus responde. Então, o quarto sinal de que Deus está trabalhando profundamente na tua vida é quando você ora, você quer uma resposta imediata e Deus não dá. Aí, Deus está trabalhando profundamente na tua vida. Por quê? Porque Deus quer ver a tua persistência. A Bíblia diz, pedi, dar-se-vos-á. E quando nós oramos, insistimos na oração, insistimos, aí Deus ele nos dá a vitória, porque Deus ele está vendo que nós confiamos em Deus e nós estamos clamando a Deus e nós estamos insistindo para que Deus resolva uma situação na nossa vida e nós confiamos. Nem todas as vezes Deus responde na mesma hora. Às vezes nós oramos e Deus ele demora para responder. Calma, continue orando, que uma hora Deus vai responder para você. Enquanto Deus não está te respondendo, Deus está trabalhando profundamente na tua vida. Deus está dando paciência e perseverança. Um cristão tem que ser perseverante. O que é perseverante? É estar sempre orando. Deus, me responde, Deus. Me ajuda, Deus. Mesmo que Deus não responda naqueles dias, continue falando com Deus. E aí, enquanto Deus não responde, Deus está trabalhando profundamente na tua vida. Ele está te dando mais paciência. Deus ele está quebrando o seu eu, porque muitas vezes nós pensamos que Deus tem que nos responder na mesma hora. E não é assim. Deus fala no momento que Ele achar melhor para nós. E muitas vezes nós pensamos que aquela hora que nós queremos que Deus responde, nós achamos que é o melhor para nós. Mas Deus sabe o momento certo, a hora certa de nos responder. Não é que Deus não nos responde naquela hora porque Deus é ruim, não, é porque Deus sabe qual é o melhor momento para nos responder. Então, o quarto sinal de que Deus está trabalhando profundamente na tua vida é quando você ora e Deus não responde no mesmo momento.
Aí passa-se uns tempos, aí Deus responde: não se preocupe, se você estiver orando e Deus não estiver respondendo, é porque Ele está trabalhando na tua vida. É para que você tenha mais fé, persistência, para que você tenha mais esperança e para que você continue orando, porque quanto mais oramos, você sabia que quanto mais ora, mais recebemos unção de Deus, mais nos aproximamos de Deus, mais temos comunhão com Deus? Então, não se preocupe se você está orando e Deus não está respondendo, mas uma hora Deus vai responder. Continue orando. O quinto e último sinal de que Deus está trabalhando profundamente na tua vida é quando você perde alguns relacionamentos. Já perdeu algum relacionamento de amizade? Já perdeu algum relacionamento de namoro? Já perdeu algum relacionamento de casamento, de noivado? Não se preocupe, Deus sabe de todas as coisas. Se você perdeu algum tipo de relacionamento, Deus está trabalhando profundamente na tua vida para que você possa entender que o único relacionamento mais forte e profundo que nós temos que ter é com Deus. Esse relacionamento com Deus, aí sim nós não podemos perder de jeito nenhum. Mas relacionamentos daqui da terra, nós perdemos sim. E quando nós perdemos algum relacionamento, você tem que se apegar mais ainda no relacionamento com Deus, porque Deus, Ele sabe de todas as coisas e Ele tem cuidado de você. Então, esse é o quinto sinal de que Deus está trabalhando profundamente na tua vida, é quando você perde algum tipo de relacionamento. Você já perdeu algum tipo de relacionamento? Namoro, casamento, noivado? Comente aí. Amizade, já perdeu? Comente aí. E Deus, Ele vai trabalhar no teu coração, na tua alma, no teu espírito, e vai fazer você entender que o maior relacionamento é com Deus. Eu já perdi relacionamento. E hoje eu sei que o maior relacionamento que nós temos que ter é com Deus, e Deus trabalhou profundamente na minha vida para que eu entendesse que não existe outro maior relacionamento do que o relacionamento com Deus. Claro que devemos ter relacionamento com as pessoas, temos que ter relacionamento de amizade, relacionamento familiar, relacionamento conjugal, mas não podemos deixar o relacionamento divino ser maior do que qualquer tipo de relacionamento humano daqui da Terra. Porque o relacionamento divino nunca vai falhar, mas o relacionamento humano, uma hora, pode falhar. Então, o quinto sinal de que Deus está trabalhando profundamente na tua vida é quando você perde também um relacionamento. Fique com Deus, fique com o Senhor Jesus Cristo. Se agarre aos pés do Senhor, seja dependente de Deus e você vai conhecer a cada vez mais Deus. E cada vez que você conhecer Deus, você vai ver que Deus, Ele sempre trabalha profundamente na nossa vida, sempre para nos achegarmos a Deus mais e mais. Que Deus abençoe. Se inscreva nesse canal.